autoescolha atrás, o grande sucesso da Chevrolet Cruze. Este carro que une tecnologia, performance e conforto. Aqui na Cical, em Ribeirão Preto, com o Welson. Welson, este carro é um sucesso? Isso, carro é formidável. O carro, posso dizer assim, com a maior tecnologia do mercado, uma tecnologia que embarca desde um sistema para carregar o seu celular via wireless. Você que está ali no dia a dia, na correria, com o seu celular está acabando a bateria e você precisa utilizá-lo ele num decorrer de uma reunião para outra, você coloca no compartimento de carregamento, ele sem um cabo, sem nada, ele vai carregar o celular para você através da transmissão wireless. Você vai conseguir utilizar o seu telefone sem poder perder aí, ter falhas e interrupções em função da carga de bateria do mesmo. E não só esse sistema, também ele traz um sistema de estacionamento, o Easy Park, que é uma das tecnologias aí mais utilizadas fora do país. E a Chevrolet trouxe para esse carro aqui, para o país, que você está procurando uma vaga mais apertada, está com dificuldade, pode deixar que o Cruze faz para você. Ele procura a vaga para você, você vai andando numa determinada velocidade, ele encontra a vaga, localiza ela e estaciona o carro para você. Então essa tecnologia é fantástica. Gente, é impressionante essa questão aí do carro estacionar sozinho. E pode confiar, ele estaciona sozinho mesmo. Pode confiar. Se quer comprovar, vem aqui para a Cical, venha fazer um test drive, me procure aqui, vou te colocar dentro das mãos dos nossos melhores vendedores, vamos fazer um test drive e você vai comprovar que essa tecnologia realmente funciona. Gente, olha, isso é o máximo, gente. Essa questão no celular também que você trouxe. Hoje, as pessoas estão todas envolvidas, aí o mundo, né, está envolvido com a questão da tecnologia. A questão aí do celular, das mídias todas que envolve. E o universo automobilístico, ele entrou nesse mundo, aliás, ele agregou esse mundo junto com os automóveis. Sim, ele trouxe não só a tecnologia do dia a dia aí, que todo mundo hoje é online, né? Podemos dizer assim, off ou on, né? 90% hoje somos online, o tempo todo no telefone, o tempo todo somos online. Então a Chevrolet trouxe nesse carro toda a tecnologia para você poder estar plugada neste mundo online. É isso aí, não tem jeito de não estar plugado neste mundo, a gente não adianta falar que não, porque é um diferencial. Essa questão que você falou do estacionamento, agora, ao lado de toda essa tecnologia que envolve as mídias, os acessórios, o carro em si também tem uma alta tecnologia? Não só essa alta tecnologia, como muita potência. Muita potência para você poder aí aos finais de semana poder usar aí uma adrenalina um pouquinho mais para quem gosta de potência. São 153 cavalos, um motor 1.4 turbo, com uma tecnologia fantástica versus peso e potência equilibrada para o seu carro poder ter a maior economia possível. Uma das maiores economias, 14 km de autonomia com gasolina na rodovia, 11,2 de economia na cidade. Então assim, ele não só tem potência, mas também tem economia. Então a tecnologia desse carro não é apenas para quem gosta aí da tecnologia online, mas também para o bolso. Ah, isso é fundamental. Quer dizer, nós estamos trazendo esse grande sucesso da Chevrolet, que quando a gente fala em sucesso, é um conjunto de coisas. Você vê que você falou de tecnologia, você falou de performance, você mencionou agora economia. Quer dizer, é tudo isso dentro de um carro que ainda traz muito conforto. O conforto que esse carro traz para você, para sua família principalmente, não tem o que dizer. Um maior espaço interno, um acabamento fantástico, materiais perfeitos, acabamentos de primeira linha. Posso dizer para você trazer sua família, vim conhecer esse carro, que ele vai proporcionar para você aí nas suas viagens, nos seus passeios, conforto, segurança, tecnologia e, sem dúvidas, economia para o seu bolso. Olha isso, essa parte também é ótima. Quando a gente fala de um carro bom, um carro que traz conforto, traz luxo, traz performance, porque a performance, ela tem tudo a ver com segurança. Quando a gente fala num carro que tem potência, a gente também está falando de um carro que traz segurança para quem está dirigindo? Traz muita segurança. O Cruze, ele é um dos carros mais seguros no quesito sistemas de freio, sistemas de airbags. Ele tem um sistema muito interessante, que é o sistema de colisão frontal. Você que está com o seu carro na rodovia e ele está com o sistema ligado, algum carro veio cortar a sua frente,
ele automaticamente acende uma luz no painel para você e sem que você perceba ele reduz a velocidade para você eletronicamente, sem que você perceba e tome algum susto. Não só isso, ele tem um controle de faixas. Você que está na rodovia, de repente dispersou um pouquinho, ele saiu fora um pouquinho, quando ele percebeu que o carro saiu fora da trajetória sem que você dê a seta, ele mantém o volante um pouquinho mais rígido para manter o veículo na trajetória. Então assim, você que está procurando tecnologia, venha conhecer esse carro, venha para a Sical. E tudo isso aqui na Sical, em Ribeirão Preto, uma concessionária com mais de 20 anos de história. São 20 anos de história, são uma trajetória longa, realizando o sonho para você. Então venha para a Sical, venha para cá fazer um test drive, agendar com os nossos vendedores. Garanto, você vai fazer um bom negócio aqui na Sical. Venha para cá. Nissan Kicks, toda a intensidade das ruas, agora fabricado no Brasil. O seu sonho de ter o seu carro zero na sua garagem nunca esteve tão próximo de você. Em Ribeirão Preto, na Vecel, o grande sucesso de vendas Ford Ka a partir de R$ 39.990. É isso mesmo, o preço é fantástico e ainda você conta com a taxa zero em até 30 parcelas. Gente, é uma oportunidade única para você ter este carro. Um carro que vem completo, com direção elétrica, ar-condicionado, trava nas quatro portas, vidro elétrico nas duas portas dianteiras. Gente, isso tudo é fantástico, isso tudo é Vecel. E se você ainda quiser parcelar em mais vezes, é possível. Com um juro pequenininho em até 60 vezes. É o seu sonho, é Ford Ka, é Vecel, em Ribeirão Preto. Avenida de fácil acesso, a Vecel fica entre o Novo Mercadão e a Faculdade Unip. Venha conferir de perto, venha ver esta grande oportunidade. É Vecel, é Sical.